Salve, salve, galera, tudo bem? Estamos de volta aqui com os vídeos sobre basquete nacional na locomotiva esportiva. No final desse vídeo eu vou explicar tudo, por que paramos, como será essa volta, falar também de algumas novidades, mas agora a gente já vai direto ao ponto, que é o quê? Gui Santos no Golden State Warriors, né? Vamos lá. O ala brasileiro que estava no 1, 2, 3 Minas temporada passada e nas outras também, né? Fez toda a sua carreira profissional no Brasil pela equipe mineira, foi selecionado na 53ª escolha do draft da NBA para o atual campeão, o Golden State. Mas isso vocês já sabem, né? O que a gente vai aproveitar aqui para falar e recuperar um pouco esse tempo perdido é sobre já esse início de atuação dele na Summer League e se ele tem condição de ficar no elenco principal, de efetivamente jogar uma partida de NBA nessa temporada, beleza? Então, antes da gente começar, eu tava com saudade de falar isso. Dá o like nesse vídeo, se inscreve aqui na Locomotiva Esportiva e já deixa nos comentários até onde vocês acham que o Gui Santos pode chegar nessa temporada na NBA. Bom, vamos lá. O Gui, ele é um ala armador, né? Joga ali na 2, na 3, se você ainda se orienta por esse tipo de nomenclatura nas posições do basquete. E é um cara muito grande para a posição, né? Ele tem 2 metros e 2, uma envergadura também considerável, além de ser muito novo, né? Ele acabou de completar 20 anos, um pouquinho antes do draft, ele fez aniversário. E como que o Gui Santos foi para a NBA, né? O que que chamou a atenção no jogo dele? Bom, o Gui Santos, ele é um cara completo. Ele tem praticamente todos os atributos que você espera de um cara naquela posição, além, é claro, de um físico privilegiado, como eu acabei de falar. O Gui Santos, ele é impactante nos dois lados da quadra, tanto no ataque como na defesa. Ele defende diversas posições, né? Até por ele ser um cara alto, mas também ágil, ele consegue ali se dar bem contra caras mais baixos, contra caras mais altos, longe e perto da cesta. Ele também, por ser ainda rápido, explosivo, ele consegue correr atrás de lances que aparentemente podem parecer perdidos, e isso faz muita diferença na NBA. Parece que não, quando falamos de NBA, todos os melhores jogadores do mundo, as melhores equipes do mundo, mas mesmo lá é raro você ver times com um número razoável de jogadores que conseguem atuar bem dos dois lados da quadra. E os playoffs da última NBA mostraram muito bem isso. Se você for pegar o Golden State Warriors, né, que é o atual campeão, e o time do Gui Santos, e também o Boston Celtics, que foi o outro finalista, eles eram as duas principais equipes que mais tinham jogadores que conseguiam atacar bem e não comprometer na defesa, ou vice-versa, ser impactante defensivamente e não ser um cone no ataque. Muitos outros times ficaram pelo meio do caminho porque tinham jogadores especialistas em alguma dessas funções e não caras mais generalistas como o Golden State Warriors e o Boston Celtics. E o Gui Santos é justamente esse cara. Na defesa, como eu disse, ele consegue fazer tudo isso. E no ataque, ele, por mais que ele ainda não tenha um chute de três tão consistente, ele é um cara rápido, ele é um cara explosivo, que tem um corte em direção à cesta muito bom e uma leitura boa de jogo também. Ele consegue jogar ao lado do armador e organizar o seu time quando necessário. Pegar a bola para ele mesmo e fazer os passes, dar assistências. Ele tem essa habilidade, ele tem uma leitura muito legal. Qual que é o problema do Gui Santos, né? O que que pode atrapalhar ele na NBA, independente de time, de franquia que ele tiver nesse momento? Ele tem tudo isso um pouquinho abaixo do nível ideal. Falta experiência para ele, internacional, falta cancha também, né, aprimorar um pouco essas qualidades. Só que isso é um problema menos grave do que quando você chega com algumas deficiências mais claras do que a dele. Explico. O Gui Santos, ele é um cara mais completo na época do draft do que o Didi, por exemplo, era quando foi selecionado pelo Pelicans anos atrás, do que o Jorginho era quando tentou entrar no draft anos atrás, do que, por exemplo, o Lucas Bebê era quando entrou no draft também. Eu sei que são posições diferentes, tá, gente? É só para vocês entenderem aqui que esses eram caras que eles tinham algumas especialidades no seu jogo e precisavam desenvolver outras habilidades. O Gui Santos não é bem assim. Ele meio que já tem tudo e precisa só aprimorar essa gama de características, de bons atributos que ele já tem. Ele não precisa aprender algo de muito novo, se é que a gente pode colocar assim, tá? Então, ele é um cara bem completo que tem tudo para se desenvolver, né? Como eu disse, ele tem 20 anos de idade ainda, é muito novo. Vemos diversos jogadores NBA chegando 22, 23 anos, e ele não, com 20 anos ele já foi selecionado, já está tendo essa experiência. Por isso que dá sim para a gente ficar animado com o futuro do Gui Santos. Outra coisa que ele precisa melhorar, né? Ele tem tudo, mas alguns pontos são mais fortes do que os outros.
Como eu disse, o chute de três dele ainda é um pouco fraco para o que a NBA exige, né? Não tem tanta constância nesse tipo de arma. E ele precisa melhorar um pouco a tomada de decisão dele, principalmente quando ele está com a bola. É, ele consegue ser muito efetivo no ataque, mas às vezes ele faz escolhas erradas. Tem melhores opções para ele jogar, melhores tipos de jogada para ele fazer, melhores passes para ele dar, e às vezes ele ainda acaba pecando um pouquinho nisso, mas com o tempo acredito que são duas situações que, como é que eu posso dizer, dá para melhorar, dá para aprimorar. Mas vamos falar agora, né, do Golden State Warriors, porque o Gui Santos já fez ali algumas partidas de Summer League e elas foram muito animadoras, principalmente as primeiras, né? Ele conseguiu aproveitar que, mesmo considerando o elenco de Summer League, que é como se fosse um elenco B dos times, assim, né, que pegam ali os jogadores menos utilizados, os que estão chegando agora e alguns outros para a experiência, ele conseguiu se sobressair no seguinte sentido: ele conseguiu pegar a bola para ele e comandar as ações do time nos momentos em que ele estava e está em quadra, porque a Summer League ainda está acontecendo. Então, ele é um cara que ele conseguiu chamar a responsabilidade logo de cara, quando as principais peças do elenco não estavam em quadra. E isso é muito bom, mostra que no futuro ele pode ser sim alguém com essa característica, alguém confiável. Mas falando de elenco, né? Putz, o cara chegou aí, foi uma das últimas escolhas do draft, foi pro campeão da NBA. E se tem um time que a gente espera que não precise de muitas peças, é o campeão da NBA. Como é que fica essa situação dele, né? Vai dar para entrar? Não vai dar? Vai ter que ir para Europa, ficar no Minas, vai ser emprestado? O que que vai acontecer? Bom, o Golden State Warriors, ele tinha muita gente ali naquela área que o Gui Santos jogava, tá? Muita gente que faz a 2, que faz a 3, eventualmente até a 4, dependendo ali da formação que o técnico, que o Steve Kerr escolher. Mas tem uma notícia interessante assim para o Gui Santos, que é o fato de que o Golden State se desfez de muitas dessas peças nas últimas semanas. Então, por exemplo, o Damian Lee foi embora, o Gary Payton foi embora, quem mais foi embora? Juan Toscano Anderson foi embora, até o Otto Porter Jr., que já é um cara ali que faz uma posição, uma função um pouco mais de brigar lá embaixo, também não tá mais no Golden State. Então, assim, é uma equipe que ainda tem grandes jogadores nessa posição, tá? Você ainda tem Klay Thompson, você ainda tem Andrew Wiggins, você ainda tem o DiVincenzo, que chegou agora do Sacramento Kings para jogar também. Você tem o Jordan Poole, então você tem ali muitos caras ainda que fazem bem essa função, só que não tanto quanto antes, tá? Se eu diria que antes dessa temporada era impossível o Gui Santos conseguir algum espaço no Golden State, agora a situação mudou para, vamos lá, improvável, tá? Tá um pouquinho menos difícil, talvez a gente pode ter ali um pouquinho de chance disso acontecer, dessas partidas na Summer League agradarem ali a comissão técnica do Golden State, de cair nas graças de alguém também. Porque vamos lá, além desses quatro nomes que estão no time que eu citei, né, o Klay Thompson, o Andrew Wiggins, o Jordan Poole e o DiVincenzo, o Golden State ainda tem outros nomes, como por exemplo o Patrick Baldwin, né, o Moody, que são caras jovens também. O Patrick Baldwin foi draftado junto do Gui Santos, mas muitas posições antes também, é um cara de primeira rodada. Mas ainda assim, quando a gente está falando de jogadores que ainda são jovens, vieram via draft, o Gui Santos ainda pode ali conseguir brigar de igual para igual com esses caras para ter uma vaguinha ali na rotação durante a temporada regular. Eventualmente, se acontecer uma lesão, pode ajudar um pouco mais o time também. Só que isso ainda não é nada certo, tá? A Summer League ainda está rolando e basicamente existem quatro opções para o futuro do Gui Santos: uma, ficar no Golden State; dois, ir para a D-League. Qual que é a diferença do Golden State para o New Orleans Pelicans, né, que foi o time que draftou o Didi anos atrás? O Golden State Warriors tem um time afiliado na D-League, que é tipo uma liga de desenvolvimento, uma liga B da NBA. Então ele pode muito bem ficar lá, eventualmente quando precisar fazer parte do time principal também. Ele pode ir para a Europa ou qualquer outra equipe internacional para adquirir mais experiência, mais maturidade e voltar futuramente, ou ficar mais um tempo num 2-3 Minas, mas isso eu acho que é a situação mais improvável, tá? Novamente, comparando com a situação do Didi, o New Orleans Pelicans também estava recheado de jogadores na mesma posição, não tinha uma equipe afiliada na D-League, uma equipe B, onde você poderia colocar o Didi naquele momento, então colocaram ele na Austrália para ele se desenvolver ali, aprender bem a falar inglês também, que não é uma necessidade que o Gui Santos tem, já que ele já consegue falar. E agora o Didi voltou, né? Depois foi trocado, enfim, mas depois de um tempo ele voltou. Com o Gui Santos não precisa ser feito isso porque tem a opção ali da D-League. Mas claro, ainda essa possibilidade de ir para uma equipe da Europa ou de algum outro país
do mundo também não está descartada. Mas fato é, em resumo, o Gui Santos é um cara completo que precisa aprimorar um pouco essas suas habilidades, esses seus atributos, mas que pode sim ter futuro na NBA. Acho que dos últimos brasileiros que tentaram, é um dos que mais me anima de que pode ter um futuro lá, que pode ficar lá. Não estou falando de ser titular, de ser all-star, de ser a estrela do time, até porque essa não é a realidade de nenhum jogador brasileiro atualmente que joga basquete, nem masculino nem feminino. Mas ele tem sim potencial para ser uma peça relevante na NBA e, se tudo correr muito bem, quem sabe a gente já consiga vê-lo em algumas partidas ainda esse ano. Bom, ainda temos outros nomes brasileiros disputando a Summer League, né? Um deles é o Didi, mas o Didi já tem contrato no NBA, já tá lá no Portland. Também temos o Bruno Caboclo pelo Utah Jazz, o Léo Mendel pelo Phoenix Suns e o Tim Soares pelo Milwaukee Bucks. Se algum deles conseguir um contratinho na NBA, conseguir ser mais um brasileiro na NBA, pode ter certeza que eu vou vir aqui falar, fazer outro vídeo, mas o tema hoje era outro, era o Gui Santos. E galera, vamos lá, né? Agora que já falamos sobre o Gui, explicar um pouquinho esse sumiço. Meu último vídeo aqui na Locomotiva Esportiva foi em outubro, foi o especial do NBB, né, que a gente faz todo ano, um vídeo sobre cada equipe, um podcast eventualmente sobre cada equipe, na última temporada foi só um vídeo, e depois disso eu sumi, eu não fiz mais. Bom, aconteceu muita coisa na minha vida de lá pra cá, tá? Eu mudei de emprego, eu mudei de cidade, e obviamente mudei de casa também, então foi ali de outubro a novembro, até janeiro, a gente pode colocar assim, foram meses muito complicados, muito corridos para mim de adaptação nessa nova realidade. Eu estava morando em Bauru, agora eu estou morando em São Paulo novamente, então eu parei de fazer vídeos, não tinha a menor condição naquela época. Depois, quando eu consegui me ajeitar, eu não quis voltar durante a temporada, pegar o bonde andando, porque eu não estava com tanto tempo assim para acompanhar aquela a última temporada do NBB de maneira com tanto carinho, né? Tão próximo, igual eu fazia antes. Mas agora, para a temporada que vem, né? Que vai começar agora em agosto, já vai estar tudo mais tranquilo, tudo mais resolvido. E voltamos com os vídeos, tá? Eu sei que eu sumi sem dar notícias, sem dar explicações, mas eu também queria agradecer, porque muito do que aconteceu comigo, essas transformações profissionais que rolaram comigo nos últimos meses, parte delas foram graças à Locomotiva Esportiva, parte delas graças a esse conteúdo que a gente produz aqui e também graças à audiência de vocês que estão sempre vendo a gente, sempre conversando comigo, com o Fábio, com quem mais estiver aqui na Locomotiva Esportiva. E como vai ser daqui pra frente, né? Os vídeos de basquete voltaram. Sim, voltaram. Não vai ser com a mesma frequência de antes, né? O meu tempo aqui em São Paulo é um pouco mais corrido, não dá para gravar do mesmo jeito que eu gravava antes, mas vai dar sim para continuar aqui, fazer essas análises que eu gosto tanto de fazer, que vocês também aparentemente gostam de ouvir, de ver. E a gente vai conseguir continuar sem a mesma regularidade, sem a mesma frequência, melhor dizendo, tá? Regularidade vai ter, sem a mesma frequência de antes. Mas esse papo aqui nosso vai continuar para essa temporada e já com novidades. Assim como aconteceu em julho passado, nessa temporada, no mês que vem, na verdade, ainda nesse mês, né, ainda no mês de julho, a Locomotiva Esportiva está entre os parceiros da Liga Nacional de Basquete e vai transmitir a Liga de Desenvolvimento. Né, fizemos ali alguns jogos temporada passada, faremos também outros jogos nessa temporada, então conto com a audiência de vocês. Nos próximos dias a gente vai divulgar os jogos que iremos transmitir aqui na Locomotiva Esportiva. E é isso, galera. Eu não poderia estar mais feliz com o que aconteceu comigo recentemente, nos últimos meses, e agora ainda mais com a oportunidade de voltar para a Locomotiva, voltar a conversar sobre basquete nacional aqui com vocês, que é uma coisa que eu gosto tanto e que eu acho que o basquete nacional precisa. Não estou falando de mim, como eu sou especial, nada disso, mas o basquete precisa de mais gente falando, de mais gente debatendo, de mais gente tentando explicar o que acontece com o basquete brasileiro, que é uma modalidade muito boa, que merece um espaço muito maior do que tem hoje, mas que por N motivos, quem acompanha aqui já há algum tempo sabe vários deles, está ali muito abaixo do que pode oferecer para o público, para o país como um todo, né, para os próprios clubes e etc. Fechou, galera? Desculpa se eu me alonguei um pouquinho mais hoje, mas precisava dar todos esses recados, falar tudo isso. E eu conto com vocês nos próximos vídeos, porque vai ter agora vídeo falando de LDB, vai ter vídeo falando do Global Gen, que o Brasil foi campeão sobre os Estados Unidos, vai ter vídeo falando sobre Campeonato Paulista, que também já está batendo na porta, sobre mercado, vai ter muita coisa aqui na Locomotiva, além das transmissões dos jogos. E por isso eu conto com a inscrição de vocês, com a audiência de sempre. Muito obrigado, até a próxima. Falou!